Olá, boa noite, bom dia, boa tarde a todos. Mais um vídeo para vocês, uma das experiências que acontece comigo, que eu compartilho com vocês. Hoje é 4 de março, estou aqui em Praia Grande, 12º andar, e faz tempo que não cai uma chuvinha dessa aí, com bastante raio, relâmpago. Eu estava vendo no radar, essa chuva passou pelo sul de São Paulo, avançou e está descendo pela direita. Aqui, ó. Tá bem preto para lá. Tem Praia Grande, ó. A praia tá aqui. Esqueci. A praia tá mais claro para lá. E para cá tem a redinha, as redinhas atrapalham, né? Pra cá tá mostrando que vai vir forte chuva mesmo, muito relâmpago, muito raio. Fundo, ó, como a nuvem fica mais preta pra cá, olha. Vou lá no 12º andar, é isso que dá pra ver. Ó. Lá pra Mongaguá e Itanhaém tá caindo o mundo. Ó. Então hoje 4 de março, estamos em Praia Grande, estado de São Paulo, Brasil. Nosso país passa por momentos de muita aflição, de muita angústia por todos. Essa pandemia do Covid aí está levando bastante pessoas embora, que não teria que ser nesse momento. Hoje acabei de ver aí no Twitter, 1910 pessoas, é muita gente. O Brasil hoje é o recordista mundial de mortes por Covid. O governador de São Paulo, do estado que eu moro, decretou fase vermelha a partir de sábado. Hoje é quarta-feira. O sistema aqui está com 75% de ocupação no UTI. Mas a cada dia, nos números, isso vai aumentando. Agora deve ir para 78, 79, 82, 83, 84, 85. Até sábado eu acho que chega em 90. Os casos estão muito grandes, muito graves. Então você aí que está também sofrendo com isso, tendo que trabalhar como eu, mantenha-se o mais puro necessário, isolamento, trabalho, se higiene toda hora, passe álcool todo momento, com a sua máscara. Não precisa falar com a pessoa. Nós aprendemos a trabalhar. Vamos agora passar para a fase de comer de novo de delivery, no almoço, na janta. Chegou um momento de muita preocupação. A solução única é a vacina. Não tem outra. Já éramos para estarmos vacinados. Já era para ter começado em novembro. Nós temos que aprender. Nem de direita nem de esquerda. Somos brasileiros. Não podemos deixar acontecer isso. Ai, escapou da minha mão. Por isso, reflitam, pensem muito bem nesses nossos líderes. Não fique com a mente de direita e não com a mente de esquerda. Olhe os fatos, o que acontece. Escute os dois lados, é ótimo. Eu escuto os dois, os três lados. E deles tiro a minha opinião. E o meu aprendizado. A vida é um aprendizado. Por isso nós estamos aqui. Estamos de passagem. Passagem para um mundo melhor. Tudo que acontece tem um motivo. Tem um porquê.
Tudo tem um sentido. Qual o sentido da vida? O sentido da vida você só vai descobrir no final da vida. Aí você vai entender qual foi a sua missão, qual foi o seu compromisso, e vai saber também qual o legado que você vai deixar. Enfim, vivemos, façamos o bem, colhamos o bem. O bem vence o mal, sempre. Acredite em Deus, Criador do céu e da terra, que deu seu Filho para que todos aqueles que nele creem não pereçam, mas tenham a vida eterna. Amém. Boa noite, bom dia, boa tarde.